Família, nação combatente, vai! Cristo é meu bom pastor, o meu bom pastor. Diga isso bem forte. Nada temerei, nada temerei, porque o Deus Altíssimo me guarda. Grande verdade. Pode falar, vai. Fraco e... essa é a nossa verdade, né? Tão impuro eu sou, mas quando estou no chão, mas quando estou no chão, tua mão me purifica e fortalece. É na minha fraqueza que minha força está, pois minha fortaleza é de... ó Senhor, tua graça, ó Senhor, tua graça me bastará. Tudo que eu tenho é teu. Me lanço em tuas mãos, diga, me lanço em tuas mãos. Te entrego meu viver, não há tribulação e exista o teu poder. Pois quando sou fraco, ó Senhor, canta combatente, então é que sou forte. Me lanço em tuas mãos, me lanço em tuas mãos. Te entrego meu viver, não há tribulação e exista o teu poder. Pois quando sou fraco, ó Senhor, então é que sou forte. Ei, ó, se lança. Se lança nos braços do Senhor. Sabe, é só se lançar. A nossa fraqueza é também a nossa força. Quando nós nos colocamos nas mãos do Senhor, a nossa fraqueza se transforma em fortaleza. É na minha fraqueza. É na minha fraqueza. Força está, pois minha fortaleza é de... ó Senhor, tua graça, ó Senhor, tua graça me bastará. Tudo que eu tenho é teu. Me lanço em tuas mãos, me lanço em tuas mãos. Te entrego meu viver, não há tribulação que exista o teu poder. Pois quando sou fraco, ó Senhor, então é que sou forte. Me lanço em tuas mãos,